quem sou eu para prever o vencedor? Bom, eu sou Mauro Betti, mas a questão é a seguinte: a gente pode analisar técnica, tática, formação, estatística e tal, mas hoje está cada vez tudo mais igual, tudo cada vez mais equilibrado. Difícil você dizer quem vai vencer. Só sei que você que vai acompanhar com a gente vai vencer, porque o jogo promete ser muito bom. Coisa da tal fase de esforço. Então, tudo é chato, mas é necessário. Você precisa ter cautela. Um golzinho pode definir tudo e virar um golzão. Bruno Henrique. E aqui tem falta. Claro que abrir o placar é sempre importante. Uma final, mais ainda. A bola por elevação. Consegue se livrar dela mais rápido que a marcação. E agora, hein, para apostar a corrida. Boa bola, bota na frente. Pé direito, rolou. Ganhou o arremesso. Domina a bola, dá o tapa aqui na canhota, a condição é boa. Vai pra jogada de fundo. Vem o Bambu. Direito, roubou. Vai despachar essa bola para o campo de ataque. Toma de pico para frente. Com a linha muito alta, essa linha de zaga, ele dando botes muito importantes e precisos. O jogo está ótimo, mas é fundamental para manter a vitória que a equipe mantenha a mesma concentração, o mesmo padrão de jogo e o mesmo foco.
para conseguir definir essa parada que tá ótima para ele. 2 a 0! Apito o árbitro, rola a bola! Pé direito, deu o tapa. Olha que bola, rapaz. Bota na frente. Pé direito, deu um tapa. Escanteio. Cobrança curta ali. Cruzamento. Vai levando pro fundo. Bela conclusão, bela defesa do goleiro. Não era fácil, não. Totozinho por cima. Cruzamento. Ainda. Cruzamento. Toque de cabeça. Cabeceou mal, errou a cabeçada. Quase metade dessa etapa já, hein? Quase metade. Vamos de bola esticada. Hoje para amanhã no canal Space, atenção, hein? Tem aí games. E o Otávio Neto vai jogar Resident Evil 2 Remake. A partir de 00h28. Consegue se livrar dela mais rápido que a marcação. Olha que bola, rapaz. Esse gramado tá complicado, esse gramado não tá bom pros goleiros, não. Aí tem que estar vindo pra frente para tentar sair dessa marcação do adversário. É, ele tá optando por uma marcação meio pressão, né? Só a partir do meio campo. Domínio de bola lá pela esquerda. Braços, o árbitro, fim de jogo.